I talking to? Is somebody out there? Should I worry about who is in my head? Yeah. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. So come. Scars are all blurry. Been underwater for too long, but there's no need to be worried. I felt your heavy breath. Voltei, agora estamos aqui na Praia dos Anjos. Isso. Praia dos Anjos. E olha só essa paisagem de barco. Nós vamos fazer o quê? Passeio de barco. Passeio de barco, tour completo. Ele vai nas prainhas, na Praia do Forno. Ah, não tá escrito todos os lugares aqui, mas são quatro lugares. Ah, tá aqui, olha. Esses lugares aqui, ó. É, Praia dos Anjos, Praia dos Anjos é onde nós estamos, né? Ilha do Farol. Ai, que legal, Gruta Azul. Eu também tô encantada com esses lugares aqui, tá, gente? Deixa eu fazer uma pergunta. Opa. Pra onde nós vamos tanto? Pra onde? É. Aqui, ó, as prainhas do Cantor Atalaia, Praia do Forno, e a nossa famosa Gruta Azul. Vamos, com certeza. Perfeito. Isso, a praia da escadaria. Que tudo. Tá bom? Estou ansiosa. A gente vai na Pontal da Atalaia. E a gente vai na Gruta Azul. Da empresa? Tá aqui, ó, a patrulha. Patrulha, ó, do show, embarcação do Superman. Já fazendo a propaganda. Embarcação do Superman. Patrulha. Talking to, is somebody out there? Should I worry about who is in my head? Yeah. I felt your head. Tudo. A pessoa estava lá atrás, saiu correndo para vir aqui na frente. Pra quê? Pra quê? Porque eu vi um barco rosa e branco, gente. Olha aquilo. É minha homenagem, né? Porque eu estou aqui hoje, só pode. A Barbie chegou. Brincadeira. Gente, o nosso barco acabou de chegar. O nosso não, que a gente vai, né? É aquele ali, ó, patrulha. Aí agora, pessoal. Gente, olha só. Pensa numa água gelada. Scars are all blurry. Been underwater for too long, but there's no need to be worried. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. So come.
over me. 'Cause I'ma let you out, I'ma let you in. You're my enemy. If you would let me go, I would let you in. So cover me. 'Cause I'ma let you out, I'ma let you in. Olha como que a cor da água já mudou. Olha essa cor. Parece que é pintado de lápis de cor, sem brincadeira. Olha que coisa mais linda, muito incrível. Eu nunca tinha vindo aqui e realmente eu tô surtando. Who am I talking to? Is somebody out there? Should I worry about who is in my head? Yeah. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. So come. Scars are all blurry. Been underwater for too long, but there's no need to be worried. I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close to my bed. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. So come. I'ma let you out, I'ma let you in. You're my enemy. If you would let me go, I would let you in.